automóvel vemos atores e atrizes e gente sentada que também tem cicatrizes. Ao pisar o palco só há tábuas e estábuos para todos estes eus, para todos esses tus. Nem teve um teatro, microfones, projetores e as cadeiras vagas de quem não venceu as dores. Não saem de casa ou furaram-se os pneus. Assim são estes tus, assim são esses eus. Nem teve um teatro, disparates, palermices. Chega ao intervalo, é tempo de golodices. O pior é quando há pipocas e cajos para todos estes eus, para todos esses tus. Será que nós temos que ir a Marte para que a arte que nos falta volte sempre a ganhar voz? Será que cá neste mundo há parte só a arte e tudo salta quando a malta somos nós? Será que aquele contacto que temos normalmente numa sala manteve-se? Com um vidro à frente, mas conseguimos manter isso. Assistentes de sala guiam-nos no escuro e assim mais ninguém se rala. Uma vez sentado já ninguém mais mexe os cus. Assim são estes eus, assim são esses tus. Dentro de um teatro, Laura, Sónia, Catarina, mais as personagens que nem sequer se imagina. E vocês sentados podem ir dizendo adeus a todos estes tus, a todos esses eus. Será que nós temos que ir a Marte para que a arte que nos falta volte sempre a ganhar voz? Será que cá neste mundo há parte só a arte e tudo salta quando a malta somos nós? Soube muito bem, depois deste tempo todo em casa, podermos viver um espetáculo ao ar livre. Eu acho que foi tanto tempo confinados, é uma boa solução. Este onde estou, vemos a memória do futuro, fica escuro e acabou.